Quer ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracity. Acesse e entre em contato. Liberdade para navegar na internet. A preferida é a Tecnet. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. A Solar tem o melhor pra você. Então não perca tempo, venha se surpreender. Antenas Sky é lá que tem, móveis e eletros tem também. Energia solar e variedade na Solar tem. Eu quero qualidade, vou te falar onde é que tem. Vem pra Solar e Antena. Solar e Antena, o seu revendedor Sky. Qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 999996666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da Stargraph Comworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, Smart TV, água, café, tudo isso com plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é Stargraph Comworking. Aproveite. 75 99145 6565, em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, xot baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa, conectados, viva São João. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiar. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiar. Eita, seu menino! São João em casa é com ágil fibra, fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom! Oi, pessoal, o nosso papai, que é dono da ágil fibra, no mês de setembro vai dar a instalação grátis para vocês. O que vocês estão esperando? Vem pra ágil fibra, né, irmão? Ágil fibra vai pra internet. Ela é fibra ótima. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos, com o maior sortimento de rações para animais. Além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E pra ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23. Zap 991-17-3452. Direção Gedeon Moura. Ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo? Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipiracity. Acesse e entre em contato.
Oração. Me perdi de mim e já não sei quem sou. Não encontrei de onde vim, também não sei para onde vou. Estou ao meio do caminho, perdido e sem direção. Não tenho meus instintos e já não ouço meu coração. Ando cega diante da luz, enxergando a escuridão. Quando não há mais sentido, me escondeio em oração. Eric Kelly Sampaio. Boa noite, caros amigos internautas. Estamos começando o nosso programa Bate-Papo Assim. Joelito, aqui diretamente de Michigan. Aqui agora são exatamente 5 horas. Espera aí, deixa eu só baixar esse BG, que tá tudo alto aqui. Agora são exatamente 5 horas da tarde, na verdade, aqui, em 7 minutos, aí, 7 horas da noite, 7 minutos, e nós agradecemos a presença de todos vocês que estão aqui participando conosco no Bate-Papo na City. O pessoal está chegando aí, Gleidson Souza, já para poder participar. André Marcos está aqui, Ednalva, Ercília, Semia Ribeiro, Ercília Carneiro, Wellington Nascimento, Neide Oliveira, o pessoal está começando a chegar aqui. Daqui a pouquinho a Kelly está aqui conosco. O Kelly, eu vou pedir para você sair e retornar novamente, porque sua imagem desapareceu. Daqui a pouquinho ela chega aqui novamente. E o John também está por aqui, está dando boa noite. O Wellington dando boa noite, a Ercília também está dando boa noite. Minha família Carneiro, o André também. Marcos também está dando boa noite. Nós agradecemos para que vocês compartilhem o nosso link aqui do Bate-Papo na City, tanto o link do YouTube, do Facebook. Lembrando que também estamos ao vivo através da Rádio Web Ipiracity. O Mameme Leonardo Arlete Ferreira está aqui participando também do Bate-Papo na City. E faça sua inscrição em nosso canal do YouTube. Daqui a pouquinho estaremos recebendo aí a Eric Kelly Sampaio, que é poetisa, e ela vai bater um papo aqui conosco. Hoje o tema é poesia, toda forma de arte. E essa que eu comecei o programa é dela também. Daqui a pouquinho ela vai bater um papo com a gente aqui. Boa noite, Gleidson Souza. Espera aí, Gleidson. Vai, Gleidson. Boa noite, Jorge. Boa noite a você, nosso internauta, que está conectado com a gente aqui no nosso Bate-Papo na City. Muito obrigado pela companhia de todos vocês. O nosso grande amigo André Marcos Mendes de Oliveira está por aqui já dando boa noite. A Ericélia Carneiro, o Wellington, meu amigo Tom, um abraço para você. Inclusive ele, que fez esse intercâmbio para a Eric, ela está aqui no nosso Bate-Papo na City. Um abraço para você, Tom. Obrigado. Está aqui também nosso grande amigo poeta John Silva, Jorge, participando da live. Ele que fez uma live maravilhosa com a gente aqui no nosso Bate-Papo na City. Um abraço para você, meu amigo John. Está aqui também dando boa noite dele. Miami Leonardo está por aqui. A Neide Oliveira está por aqui. O Wellington Nascimento está por aqui. O nosso amigo Tom. E você que está participando com a gente, venha participar do nosso Bate-Papo na City. Tem um ligando aqui, Jorge. Mas deixa eu botar meu celular aqui no... Valeu. Para a galera. A Marluce Nascimento está aqui participando também conosco no Bate-Papo na City. O Mameme Leonardo diz aqui que manda um alô aí para Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. Rapaz, tá longe, mas tá perto também, né, Leonardo? Então, um grande abraço aí pro pessoal lá em Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia, que tá aqui participando também. Tá dizendo, Kelly, você arrasa, minha amiga. A Marluce Nascimento também tá aqui dando boa noite a todos.
O Reinaldo Santos já chegou aqui também. Boa noite, turma querida do Bate-Papo da City. Grande Reinaldo Santos está aqui participando também. Obrigado por participar. E vá compartilhando o nosso link aí, galerinha, e do YouTube, do Facebook. Se você ainda não faz parte do nosso canal do YouTube, faça sua inscrição que você vai concorrer a prêmios aqui também. O André disse que sucesso, Kelly. Tudo de bom, o André Silva, né, que está aqui participando também. Com você, Gleidson. Puts, que aqui eu não estou conseguindo... Aí, agora sim. Pois é, Jorge, muita gente participando com a gente aqui do nosso Bate-Papo na City, e daqui a pouquinho vamos estar batendo papo com a Eric Kelly, ela que vai estar falando desse tema, poesia, toda forma de arte. E a poesia que é uma arte, mas isso quem vai falar melhor é a nossa querida poetisa, a Eric Kelly Sampaio. Muita gente participando aqui, Jorge. A Marluce Nascimento diz que está muito feliz pela Eric Kelly estar aqui, deseja sucesso para ela. Um abraço para você, Marluce. E com certeza, muito sucesso para a nossa querida Eric Kelly, que vai estar batendo esse papo na City hoje. Hoje a cidade é toda da Eric Kelly. Agora aqui no nosso bate-papo, falando sobre poesia, um tema tão bacana que a gente já trouxe alguns poetas aqui e queremos trazer ainda mais poetas aqui para representar algo que é tão bom. Falar de poesia é maravilhoso. Mas como o Jorge já havia dito, vou dizer aqui mais uma vez, se você não é inscrito ainda no nosso canal, faça sua inscrição, porque tem um Pix de R$50 te esperando. Quando atingirmos 2 mil inscritos aqui no nosso canal, está muito próximo, tem esse sorteio de um Pix de R$50 para você já comprar aquelas coisinhas ali para o Natal. Não vai dar para fazer aquela ceia, mas já dá para você comprar algumas coisas da ceia de Natal. Né, Jorge? Já dá para comprar alguma coisa. Não dá para fazer a ceia, mas ao menos a uva passa já dá para comprar, né, Jorge? Muita gente aí não gosta de uva passa. Mas venha, gente, convide seus amigos, convide seus familiares, convide toda essa galera para se inscrever no nosso Bate-Papo na City, no nosso canal no YouTube, que vamos sortear para você um Pix de R$50, um saco de ração, oferecimento da Moura Alimentos. Tem para você também o outro Pix do oferecimento do Ipiracity de R$100, também um kit Sky da Solar e Antena e uma caixinha JBL, essa também, oferecimento do Ipiracity. Basta batermos as metas que vamos estar sorteando aqui no Bate-Papo na City para você, nosso internauta, Jorge. Com certeza, Gleidson Souza. Eu vou chamar a Kelly aqui, né, que já está ali ansiosa, né, Kelly, dando risada, mas está um pouquinho ansiosa, mas vamos chamar a Kelly aqui para bater esse papo com a gente. A Sandra Ribeiro já está aqui, o Wellington, o Neide, enfim, e eu vou abrir aqui a câmera de Kelly para Kelly bater esse papo com a gente aqui no Bate-Papo na City. Boa noite, Kelly! Uma grande satisfação recebê-la aqui no Bate-Papo na City. Você pela primeira vez vai estar aqui conosco, né? Falando aqui de poesia. É uma grande satisfação e nós só temos a agradecer. É sinal que Ipirá está repleto de poetas, de artistas, enfim. Ipirá é um celeiro de artistas, na verdade. Boa noite, Kelly. Boa noite, Jorge. Boa noite, Gleidson. Tudo bem com vocês? Boa noite a todo mundo que está assistindo. É um prazer, é uma satisfação muito grande estar aqui para falar de poesia, né? A gente que tem aí uma ausência muito grande de cultura na nossa sociedade atualmente, falar de poesia é quase que uma vitória, né? Com certeza, com certeza. Gleidson Souza. É uma vitória e é um prazer, Eric, falar sempre de poesia, como dito no início da live aqui para os nossos internautas, que é sempre bom falar de poesia, e o Ipiracity já trouxe alguns poetas, está trazendo você também uma poetisa que vai estar falando da sua participação no livro, mas isso quem tem que falar é você, e a gente vai estar falando, debatendo esse papo aqui, como eu disse a você, através das mensagens, sinta-se em casa, porque aqui o Ipiracity é assim, é para você se sentir em casa, você ficar à vontade, a gente só vai perguntar e você vai estar livre para responder da melhor forma possível, tenho certeza que você fará isso, e mais uma vez, eu vou deixar aqui para você mandar um abraço, ele que já está aqui com a gente, para o nosso amigo Wellington Nascimento, que foi ele que fez esse intercâmbio entre mim e você, para você estar aqui hoje
no nosso Bate-Papo na City. Então, estamos muito felizes, estamos muito radiantes de tê-la aqui no Bate-Papo na City, Erikele. O agradecimento é todo meu. O Wellington, meu amigo do coração, filho da minha amiga Neide, que eu amo de paixão. É, eu penso que Deus usa muitas pessoas na nossa vida para nos guiar, né? E eu sou grata por todas que têm sido usadas para ter chegado até aqui. Eu precisei de muita gente para me apoiar e para acreditar num sonho que até então era só meu. Era um sonho de rabisco, de caderno que não saía dali e que foi unindo pessoas e me trouxe até aqui, nesse espaço que eu... Primeiro, parabenizar vocês pelo espaço, que eu acho que Pirá necessita muito desse espaço para divulgar o tanto de artista que a gente tem aqui. E Pirá é uma cidade riquíssima, e eu não falo só de escritores, poetas, músicos, artistas plásticos, nós temos uma grande variedade aqui, nós precisamos exaltar essas pessoas, né? Mostrar que Pirá tem muita cultura, não é só festa e paredão. Com certeza. Mas, Kelly, antes de começar, eu quero já que você fale aqui da sua rede social, para a gente já colocar aqui para o pessoal já lhe seguir já, né, nas suas redes sociais, que isso é importante para poder divulgar o seu trabalho. E antes de você divulgar a rede, eu já vou também começar com uma pergunta, é o seguinte: quem é Kelly? Como é que ela é de Pirá? Que ela é de qual local? Fala para a gente aí, fala um pouquinho sobre você, mas antes, fale aí sua rede social para eu já colocar na tela. A minha rede social é _ Poesia de Janela, é por onde eu posto as minhas poesias. É, eu não tenho muita habilidade com tecnologias para estar postando todo dia, mas sempre que eu consigo, eu estou lá. Kelly, Eric Kelly é nascida da Poesia de Janela, isso, tudo junto. É, Eric Kelly é nascida em Pirá, criada ali no Raspador, uma menina da roça. É, que foi criada sem muitas opções, eu não tive muito incentivo de estudo, de ser colocada à frente para estudar. Então, assim, o que eu consegui de estudo, eu me intitulo hoje como aprendiz. Eu estou aprendendo a ler, estou aprendendo a ser poeta, estou aprendendo a sentir o que as palavras dizem mais do que seus significados. E eu acho que isso é uma coisa muito de essência, mas muito de se ser trabalhada no dia a dia. É, a poesia tem muito isso. Kelly antes da poesia era uma, Kelly depois da poesia é outra. Totalmente diferente. Pois é, estamos aí conversando com Kelly Sampaio, né, que está aqui participando no Bate-Papo na City. Hoje o tema é poesia, toda forma de arte. A Camila Joaquim está aqui participando também, está dizendo sucesso, Kelly. A rede social dela é esse que está na tela, @poesiadejanela, siga lá a Kelly. E o Balbino está no Pau Ferro, mas também está aqui conosco, batendo um papo, ele sempre participa aqui conosco. O John Silva está dizendo aqui, parabéns pelo trabalho de vocês, não conhecia ela, mas a partir da divulgação da live encontrei a página onde ela publica poesias, e já dei uma conferida. Belíssimos escritos. Tá vendo, Kelly? Aí, é por aí. Obrigada. Eu mesmo de você, porque eu acompanhei a sua live também, já segui a sua página e seus poemas também. São maravilhosos. Sua escrita, as crônicas, tudo. Isso é importante. A Marluce também está aqui, boa noite, está participando. O Fernando Colonese, grande amigo Fernando Colonese, está aqui participando. Ele está dizendo que a poesia aquece corações. Com certeza, Fernando. E André está dizendo também, André Silva está dizendo que você merece tudo de bom, Kelly. Gleidson Souza. Realmente, Jorge, ela merece tudo de bom. Kelly, com quantos anos você começou a escrever poesias? Inclusive, fiz essa mesma pergunta para o nosso querido amigo Jonathan, e gostaria de saber, tem essa curiosidade também, quantos anos você começou, com que idade você começou? Rabiscar, palavras bonitas, eu acho que eu rabisco desde que eu comecei a escrever, mas poesia mesmo, eu poetizo desde 2019. Faz pouquinho tempo que eu comecei a escrever poesia de verdade, assim, eu não
eu via poesia muito como um verso rimado, estruturado ali, que eu não conseguiria colocar meus sentimentos. E no decorrer do tempo eu aprendi que poesia ela pode ser livre, né? Você não precisa estar ali com o texto todo formadinho para você escrever uma poesia. Você precisa só sentir ela e achar uma forma musical de colocá-la no papel. Pois é, estamos aí batendo um papo com Eric Kelly Sampaio, a Camila está aqui participando também. Pois é, como o Fernando disse, né, que a poesia aquece os corações. A Neide disse que parabéns, Eric Kelly Sampaio, sucesso para você. E Fernando também disse que gosta de fazer poesia. Eu não sabia não, Fernando. Pois é, venha para cá também, viu, Fernando, para a gente bater esse papo aqui legal no Bate-Papo na City, para a gente conversar sobre poesias, enfim, ele que também é professor, né? Então, o Fernando tem um grande nome aí no município de Pirá, professor, todo mundo conhece Fernando Colonese, então um grande abraço para você. A nossa amiga Eneida também está chegando aqui agora, Gleidson. O Balbino está aqui também, foi lá para o YouTube. Gente, se você ainda não faz parte do nosso canal do YouTube, vá lá e faça sua inscrição. Do nosso canal do YouTube. O nosso amigo Léo Araújo está chegando aqui também, Kelly. Kelly, seu semblante é um semblante que traz paz. Isso é notório. É um semblante que demonstra que você tem uma tranquilidade. É sempre assim, a tranquilidade para poder fazer poesias, Kelly? Na verdade, não. Na verdade, por dentro eu sou um caos. Para escrever, eu preciso ser um caos. Eu só consigo escrever em meio ao caos. Sério? Quando eu estou muito tranquila, eu não consigo escrever e eu sofro muito por isso, porque eu não consigo me expressar. E o fato de não me expressar acaba acarretando muitos sentimentos dentro de mim e aí isso me coloca para baixo. Então, eu preciso estar meio atordoada para poder produzir alguma coisa. Olha como é interessante a coisa, tá vendo, Glitz? Então, Kelly tem que estar na base da coisa mesmo, né? Quando a vida tá naquele... A vida faz aqueles altos e baixos e joga a gente e vai ensinando, e é aí que a poesia ela vai brotando, com o que vai acontecendo. Eu acho que a gente, como ser humano, precisa usar muito isso de autoavaliação, não só para escrever poesia, mas para ser poesia em si, que eu acho que todo mundo precisa ser um pouquinho de poesia, um pouquinho de afeto, um pouquinho de amor. Olhar as coisas com um pouco de, e menos indiferença. Mas ô Kelly, eu sei que a poesia ela desperta muita coisa em muita gente, né? E o que é que a poesia desperta em você, Kelly? Liberdade. Me desperta a liberdade. É a única... Parece que Kelly deu uma caída aí, mas ela já retorna, já, né, Gleidson Souza? Enquanto isso, dá o nosso boa noite aqui, Gleidson, para o Léo Araújo, que está ali com um som no peito ali, né, Léo? Estou vendo aqui sound. Boa noite, Léo. Boa noite, Jorge Wellington. Boa noite, Gleidson Souza. Boa noite para você que nos acompanha aí pelo Facebook, também pelo YouTube, que nos acompanha pela Rádio Web Piracide. Pois é, rapaz, estou com esses sons aqui no peito aqui, hoje estou meio atordoado, uma dor de cabeça virada, não sei se, mas estamos por aqui, hoje batendo papo com a Erikele Sampaio, ela que é poetisa, né, como vocês sempre costumam dizer, prata da casa, né, e eu acho que a gente deveria até mudar esse termo, né, prata da casa, né, eu acho que teria que ser ouro da casa, né, porque talentos como esse são verdadeiros ouros para a gente. Então, aí, então, nosso bate-papo nasce nessa sexta-feira, 3 de dezembro, o famoso sextou para muita gente, mas para você tem sempre um versículo bíblico. Todo mundo sextarás, mas tu não sextarás. Lisos, capítulo 1, versículo 1. Então, cuidado aí para você que vai sextar. Olha aí. É como sempre digo, cuidado para não colocar, para não extravasar no final de semana e colocar a culpa da própria segunda-feira, rapaz. Hein? Olha lá. Então, boa noite aqui, Eneida. Está aqui dando aqui um grande abraço para você, Jorginho, Gleidson e Léo. Abraço, Eneida. Vamos nessa com o nosso bate-papo na City, senhor Jorge Wellington.
Com certeza, eu gostei, foi do versículo. O versículo liso foi... Lisos, capítulo 1, versículo 1. Pronto. Gledson Souza. Pois é, rapaz, muita gente aí, aquela famosa expressão, sextou, mas tu não sextarás. Verdade. Complicado, mas é isso, estamos no Bate-Papo na City, a Erikele daqui a pouquinho vai estar de volta para bater esse papo, ela vai responder a pergunta do Jorge também sobre a questão da poesia, e você pode participar, pode mandar seu questionamento aqui também, que a Erikele vai estar respondendo, muita gente participando, muita gente tendo um carinho com a Erikele. O John, ele tem uma pergunta para ela, daqui a pouquinho, quando ela entrar, John, ela com certeza vai estar respondendo a sua pergunta, mas ela está de volta, Jorge. Ok. Pronto, Kelly? Pode responder o que... Você já estava respondendo, pode continuar, Kelly. Eu sei que você deu uma caída aí, mas você já está ao vivo novamente. Foi. Vocês estão me vendo? Estamos sim. Estão me vendo? Estamos sim, Kelly. Estamos sim. Ixi, meu céu. Gente, não liga. Essa semana quebrou 3 celulares. De novo. Ela está tendo probleminha lá, mas ela já retorna já, ela disse que teve um problema, o que ela ia falar foi como ela me disse, ela disse que teve um problema com o celular lá, que parece que dois celulares, não sei quanto foi, que deu problema com ela, mas já ela já está retornando aqui. A Elizabeth Ribeiro de Oliveira está aqui também conosco no Bate-Papo na City, está dizendo boa noite, povo de Deus. O Wellington também está aqui. Falando, queria que você falasse um pouco do livro Mentes Poéticas. Pois é, daqui a pouquinho ela fala. Nosso grande amigo Wellington, que está aqui também, Eneida, grande figura. Eneida está dizendo que cai e levanta. É verdade, Eneida. E a Elizabeth também está aqui dando parabéns para a Kelly. Kelly está voltando aí, deixa só abrir a câmera dela aqui para poder colocar. Pois é, Kelly, acho que agora ela vai, peraí. Aí, pronto. Essa semana foi falta de sorte, quebramos 3 celulares aqui em casa. Aí estamos assim, no armengue, porque vai ter que acontecer que o universo está conspirando a favor, porque vai foi sim, muita sorte. Como eu te perguntei, Kelly, o que é que a poesia representa para você? Liberdade. Ela representa liberdade, mudança. Eu acho que a poesia ela é transformadora. É, como aquela frase, até no lixão pode nascer flor, eu acho que a flor que nasce no lixão, ela é uma poesia. Maravilha. O Lucas está aqui também participando. E é com você, Léo Araújo. Pois é, boa noite, Kelly, bem-vindo ao nosso Bate-Papo na City. E eu já vou direto com a pergunta aqui do John, Kelly, para você. Ele pergunta aqui se você tem uma pretensão de lançar livro. Se você tem um sonho ou deseja um dia lançar um livro de poesias. Eu acho que faz parte do sonho de todo escritor, né? Aquele que começa a escrever... Claro que a gente não almeja ser uma Clarice Lispector, um Machado de Assis, isso aí é o destino. Mas acho que todo mundo almeja, assim. Eu já me sinto tão lisonjeada. Caiu de novo aí, mas aquela volta. Daqui a pouco volta novamente. Será que torce para o Vitória ou para o Vasco, meu Jesus? Que já é dor nenhuma de cair, meu Deus do céu. Ô Jorge, agora enquanto a Kelly tá aí voltando, Jorge, deixa eu só abrir um parênteses aqui. Eu tava levando minha noiva agora para o colégio, né, para a escola, e tá tendo lá a inauguração das luzes, né, de Natal, algo muito bonito, mas a gente espera que verdadeiramente as pessoas possam cuidar, né, zelar, para não acontecer como acontece em anos anteriores, né? Que tem uma decoração bonita e, infelizmente, as pessoas acabam destruindo. Então, vamos começar a ter essa cultura do cuidado, essa cultura do zelar pelo que é nosso. Quero que não,
apesar que a prefeitura que está pagando ali, mas creio que não, é o meu dinheiro, é o seu dinheiro, é o dinheiro dos seus impostos. Então, gente, vamos cuidar, vamos zelar, não vamos destruir. Então, fazer esse apelo aqui para que as pessoas possam respeitar a decoração de Natal e possam cuidar e possam zelar com o devido cuidado que devem ter. Sim, com certeza, Léo. A Kelly chegou aí. Pode continuar, Kelly. Pode falar. Ai, desculpa. Bom, é isso, né? Eu acho que todo mundo que começa a escrever tem, acho que o ego da gente carece de um pouquinho dessa coisa toda, dessa onde ter um livro, né? Então, com certeza. Com certeza. Pois é, estamos conversando com a Erikelly Sampaio, ela que é poetisa, está aqui no Bate-Papo na City hoje, e conosco, batendo esse papo maravilhoso. O tema é poesia, toda forma de arte. Gleidson Souza. A minha pergunta, Kelly, inclusive, eu acredito que você já até mencionou no início da live. Minha pergunta é a seguinte: se com o avanço da tecnologia, você é adepta dos meios tecnológicos para fazer a escrita das suas poesias, ou você prefere escrevê-las à mão? Eu escrevo à mão. Eu já tive a tentativa de escrever no celular e eu acabei perdendo muita poesia. Então, hoje, eu estou sempre com os caderninhos à mão e uma caneta, porque aqui eu sei que eu não perco. Esse não tem vírus para poder apagar, nem para fazer nada não, né, Kelly? Esse aqui, se restaurar, não apaga nada não. É verdade. Pois é, estamos aí batendo um papo com Erikelly Sampaio. A Marluce está dizendo aqui que Deus te abençoe, minha amiga. Sucesso para ti. O Lucas Oliveira está dizendo aqui que Deus te ilumine sempre e muito sucesso. A Edneuza também está aqui participando e está dizendo: Kelly, muita luz para você. Ela ainda fala: Kelinha, sucesso, Kelinha, para você. A Elizabeth, que eu acho que é sua tia, se eu não me engano, né? Ela está dizendo que estou muito orgulhosa dessa sobrinha linda. Pois é. Você pode mandar aí suas perguntas, seus questionamentos. Estamos batendo um papo aqui com a Erikelly Sampaio, ela que é poetisa. E compartilhem também o nosso link do YouTube, do Facebook. Lembrando que estamos ao vivo também através da Rádio Web Piracite. Você faça sua inscrição no nosso canal do YouTube. Então, parece que aqui o Jorge... Dessa vez quem travou foi ele. Quem travou foi ele. Ah, já voltou aí, voltou. Pronto, voltou. Vamos estar de volta. Foi Jorge que travou. Foi você, Jorge, que travou agora. Agora foi você. E só libere seu microfone, por favor, para a gente poder ouvir. Não, a gente está ouvindo, não. Pelo menos para mim, não. Está sem áudio, Jorge. Está sem áudio. Também não. Certo, vai lá, Jorge, então. Pronto. Pois é, gente, estamos no nosso bate-papo na City, batendo papo com a Erikelly. O Jorge deu uma travada, né, Léo? Mas já está de volta daqui a pouquinho para batermos o papo também com o Jorge aqui, inclusive. Deu um restart aí, Jorge? Não, a gente está sem teu áudio. Libere seu áudio aí. Veja aí se não é o cabelo que está caindo nos seus olhos aí, que está atrapalhando a sua visão, e você não está conseguindo liberar seu áudio. Ainda não, né? Ainda não. Não. Vai lá, Jorge. Vai resolvendo aí, que a gente vai tocando o barco enquanto você consegue resolver. Agora vocês estão me ouvindo, então? Agora sim. Agora sim. Tá vendo aí?
como foi só... ele disse, né? É, foi só tirar o cabelo do olho que já conseguiu resolver ali, tá vendo? Muito bem, Jorge, isso aí. Mas, olha só, Kelly, eu tava te perguntando sobre o que foi, meu Deus do céu, eu até me perdi. As suas poesias, como foi que aconteceu esse convite para você fazer parte do livro Mentes Poéticas, não é isso? Eu gostaria que você falasse um pouco como foi esse convite, quem foi que descobriu suas poesias, falou, Kelly, suas poesias são maravilhosas, eu gostaria que você participasse desse livro. Fala para a gente aí um pouquinho. Bom, foi um acidente. Eu mandei um texto, enviei um texto. Na lista de transmissão, eu costumo enviar, assim, às vezes, umas mensagens para as minhas amigas, as minhas poesias. E uma dessas, eu mandei um texto errado para Gel Varela, que é um professor educador em Salvador, né? Filósofo e tal. E um grande amigo. E ele me falou, olha, você tem talento. Você não tenta escrever alguma outra coisa? Se aparecer algum chamado da editora, eu posso te passar um contato. No meio disso, questão de 1, 2 dias, ele me enviou um chamado da editora, convocando para o livro. E aí, agarrei a oportunidade com unhas e dentes. E falei, essa é minha e eu não solto. Com certeza. Esse que está passando aqui é o meu filho, Pedro. Grande Pedrinho, um grande abraço para você, Pedrinho, você está aí participando tá também, né, com a mamãe. Pois é, mas agora com você, Léo Araújo. Léo, antes de você falar, Léo, que acidente maravilhoso esse, né, Kelly? Você mandar uma poesia e fazer parte do livro, que maravilha de acidente. Não. Esses acidentes é bom acontecer. Não é? Nesses momentos aí, a gente começa a ter aquela fé de que quando o universo determina alguma coisa para você, essa coisa vai chegar até você, independente do que te aconteça. Pode passar o que for, você vai alcançar onde você tem que alcançar. Um acidente virou, nas poesias no livro, e agora me trouxe até aqui, né? Com certeza. Pois é, estamos aí conversando com Kelly, Eric Kelly Sampaio, que é poetisa, com participação também do Homem-Aranha, que está ali perto de Kelly, aqui participando também conosco, e Léo Araújo. Peter Parker apareceu, inclusive tem filme novo do Homem-Aranha, dia 16, rapaz. Pena que aqui não tem cinema para a gente poder ver o novo filme do Homem-Aranha. Mas vamos lá. O Kelly, eu vou aqui para a pergunta do Fernando Colonese. Ele diz assim, Kelly, o que mais te inspira quando está escrevendo uma poesia? O momento vivido, uma paisagem, alguém? O que realmente te inspira? Um pouco de tudo. Eu tenho poesias que falam, como essa que eu publiquei, que fala sobre passarinhos. Se você me permitir, eu posso declamá-la para vocês. Ela fala assim, qual belo passarinho buscaria para si tal prisão confundida comigo? Entregando-se, então, a uma vida de choramingos. Sabes tu que dentro da gaiola tudo é diferente. Não tem árvore, só tem gente. Ninguém canta teu canto. Ninguém sente o que tu sente. De fora é alegria, de dentro é só tristeza. Eita, aquele caiu aqui novamente enquanto declamava a poesia, né? Hoje a sexta-feira resolveu ser um sexto diferente, né? Verdade. O Jorge também acabou caindo aí, mas daqui a pouco, tanto a Kelly aí quanto o Jorge tá aí de volta, né? Mas daqui a pouco a Kelly retorna aí para poder continuar declamando a poesia dela, né? Que estava tão bem aqui, nos deixando tão emocionados, mas infelizmente acabou caindo novamente aí. Gleidson Souza. Pois é, rapaz, ela acabou caindo, mas estamos aqui no nosso bate-papo na City. Daqui a pouquinho ela volta para recitar a poesia tão brilhante da Eric Kelly e também para estar aqui respondendo os nossos questionamentos nesse bate-papo maravilhoso nessa noite de sexta-feira no nosso bate-papo na City. Mas deixa eu mandar um forte abraço aqui aos nossos parceiros enquanto ela volta, abraçar a Ágil Fibra Internet em nome do Alonso, abraçar também a Solar e Antena em nome do nosso amigo Rony,
também a Star Graphic Comwork do nosso amigo Robson, Amor Alimentos da Alice, também do Gideão Moura, a Tecnet Fibra do nosso amigo Clodo e a Encom Contabilidade, são os parceiros aqui do nosso Bate-Papo na City. Um abraçar todos eles. E hoje estamos aqui num bate-papo com a Eric Kelly falando sobre poesia, essa maravilha, uma maravilha poética. E também ela está falando sobre as poesias que está no livro, que foi lançado no último dia 27 de novembro. Então, vamos bater esse papo. Se você tem um questionamento para fazer a Eric Kelly, faça seu questionamento que ela vai estar respondendo para você, com certeza, aqui no nosso Bate-Papo na City, Jorge. Com certeza, Gleidson Souza. Daqui a pouquinho, a Kelly já está aqui, já de volta aqui no Bate-Papo na City. O Lucas está dando parabéns aqui. Pois é, Kelly, mas continue aí. Você estava declamando aí sua poesia, não foi isso? Foi. Que parte que travou para vocês? A partir de que parte? Fala tudo de novo, Kelly. É tempo para pegar também. Maravilha, eu só queria que falasse isso. Tá, a poesia se chama Gaiola e ela começa assim. Qual belo passarinho buscaria para si tal prisão confundida com mim, entregando-se então a uma vida de choramingos. Sabes tu que dentro da gaiola tudo é diferente, não tem árvore, só tem gente, ninguém canta teu canto, ninguém sente o que tu sente, de fora é alegria, de dentro é só tristeza, ao lembrar-te, passarinho, que as tuas belas asas já sentisse a liberdade soprada da natureza. Que maravilha, essa. Pois é. Como eu ia respondendo, Fernando, essa poesia é um exemplo de duas coisas que eu usei para criá-la. Primeiro, sobre os pássaros, que eu acho muito errado mantê-los presos em gaiolas. Eles não cantam, eles choram. E segundo, sobre relações abusivas, em que nós, mulheres, quando entramos em uma situação dessa, nós somos muito recebidas com... Você está porque você quer. Você está nessa relação porque você quer. E ninguém busca um caminho ruim, né? Ninguém busca uma relação ruim. Ninguém busca estar em situações ruins. Então, diz muito isso. Eu pego um pouquinho de cada lado. Tem feitas para o meu filho, como também tem poesias feitas para o meu esposo, como poesia de muitas outras coisas. Eu capo tudo que vier no momento. Pois é. O Toque Mágico Sextas está aqui também participando, está dando boa noite com alegria para todos da live. Toque Mágico Sextas. Meu tio, tio Dega. Te amo. Marluce Nascimento também está aqui participando, está dizendo, Kelly, minha filha Evelyn... tá mandando beijos para você, viu? Então, pois é, a Evelyn tá mandando. Beijo, meu amor, eu te amo. Ela é uma linda, amo ela. Pois é. Então, muita... Quando não sou eu, é ele. Jorge travou. Travou de novo. Destravou. Agora destravou. Eu tô ouvindo vocês normalmente, tá? Tá parecendo aquela música do TikTok, né? Trava na pose, chama no Zoom, dá o close, né? Mas, olha só, o Odair Aragão tá aqui participando, Marilene Santana, Eliana Souza, Celso Pereira também, Eneida, Suzenira Simas, Joelma Guzmão, enfim, Neide Oliveira, Laerte Macedo, Balbino, Normando Rosário, grande Normando está por aqui também, a Sandra Ribeiro, e mande aí, gente, suas perguntas, seus questionamentos, e venha participar aqui conosco. Como eu estou um pouco perdido, eu não vou começar, se é comigo mesmo ou com o Gleidson Souza, vai com você, Gleidson. Não, sou eu mesmo. Aceitou, Jorge. Pois é, estamos aqui batendo um papo com a Eric Kelly. Um forte abraço para todo o pessoal que está participando também aqui no nosso chat. Obrigado, gente, pela companhia de vocês aqui no Ipira City. E o pessoal está participando, a Alice Sampaio, ela diz aqui, Kelly, amor, uma boa noite para você, Alice Sampaio. Está participando aqui também, Kelly. O Fernando dá o obrigado aqui.
ela está falando que é orgulho de você. Então, muita gente participando aqui da live do nosso bate-papo na City de hoje. Mas, Kelly, falando sobre a questão do livro, o livro Mentes Poéticas, volume 2, qual o principal sentimento, Kelly, seu de representar Ipirá em um livro que reúne poetas e poetisas do Brasil e de outros países? O meu sentimento no momento é uma expectativa muito grande de que eu seja apenas o primeiro passo de muitas outras pessoas que darão o mesmo passo junto comigo, né? Que conseguirão as mesmas coisas, tantos poetas e poetisas que nós temos aqui na cidade, que escrevem e que ainda não tiveram uma oportunidade como essa. Então, eu espero que eu esteja para abrir o caminho para que eles venham junto comigo, para a gente crescer todo mundo junto, né? A gente precisa dessa união para poder seguir em frente. Aliás, união é sempre necessário em qualquer sociedade, né, Kelly? Porque a união, como diz aquele ditado, união faz a força. Então, é dessa forma que a gente constrói uma sociedade, mesmo com a gente com as diferenças que todo mundo, ninguém é igual a ninguém, mas a gente tem que poder unir forças. E essa união leva todo mundo para lá, para o ápice, ou seja, é bom para todo mundo, né? Toque mágico, cresce, tá aqui, ó. Tudo cresce junto, né? Como é, Kelly? Eu não entendi. Quando alguém cresce, quando a gente cresce, que a gente sobe na vida, a gente costuma levar todo mundo que está em volta. Então, sim, um dando força para o outro para que todo mundo consiga. Até porque é uma luta de todo mundo, né? Com certeza. Toque Mágico Sextas está dizendo aqui, Alice, minha linda, te amo demais, Alice, também, né? O Tom está dizendo que é uma belíssima poesia, ele também, que brevemente vai lançar um livro, ele esteve aqui conosco. A Elizabeth, sua tia, está dizendo que está muito emocionada, Kelly. Enfim, pois é, Kelly. Tá muito, Kelly caiu, mas já volta também de novo, né? Aliás, eu vou perguntar, Kelly, se ela é torcedora do Vitória, viu, Léo Iglesias? Deixa quando Kelly voltar aí. Então do Vasco, né? Vai com você, Léo. Pois é, minha gente, olha só, né? Você tá curtindo, tá gostando da nossa live de hoje? Então pega essa live, compartilha aí no Facebook. Se você tá nos acompanhando pelo YouTube, também compartilhe o link aí no grupo de WhatsApp, no grupo da família, no grupo do trabalho, no grupo da escola. A Kelly hoje está servindo você como exemplo para que você possa também começar a escrever, ou de repente você já escreve. Então, ó, vai compartilhando essa live aí, tá? Se você não é inscrito, se inscreva em nosso canal, ative as notificações para que você fique por dentro de tudo que acontece aqui no Bate-Papo na City. Ó, até o final do ano. Até o final do ano a gente quer, né, fazer esse sorteio aí do Pix no valor de R$50. Mas para isso nós precisamos chegar a 2 mil inscritos até o dia 31 de janeiro, rapaz. Até o dia 31 de janeiro, até as 11 horas e 59 minutos, queremos chegar a 2 mil inscritos, né? Vai que você já comece o ano aí com o Pix de R$50 na sua conta, já imaginou? Então vai se inscrevendo, e se você ainda não é inscrito, aproveite aí e peça para outras pessoas também se inscreverem. Mas a nossa convidada, a Kelly, está de volta, Jorge. Com certeza, Léo. O Wellington tá aqui participando também, e André Silva também. Camila Joaquim está dizendo aqui, Kelly, muito orgulho de você, minha amiga. E está dizendo também que ela tem um lado muito engraçado também, viu? Mas, Kelly, com esse negócio de cair e voltar, a gente estava perguntando aqui, a gente vai perguntar se quer torce por Vitória, torce por Vasco, ou não torce para ninguém. Quem se diz que torce para o Flamengo? Está explicado, está explicado. Foi vice em meio de uma semana duas vezes. Está explicado também aí, ó, tá vendo? Mas, Kelly, o livro Mentes Poéticas 2, ele marcou sua vida com outras poesias diferentes das escritas por você? Sim, eu até trouxe uma para ler para vocês, que eu achei
muito bonita, vocês também gostem. Se chama O Vilarejo e o Mundo, é de Anderson Gomes, de Epifania. Caiu novamente. Kelly já retorna. Já, gente, então, vamos aí batendo um papo aqui com Kelly. Hoje o tema é poesia, toda forma de arte. Kelly, que é poetisa, é ipiraense também, está aqui conosco no Bate-Papo na City. Brevemente ela já está voltando. Deixa eu só aproveitar aqui, Gleice, para mostrar a rede social dela aí. Pois é, essa daí. Deixa eu só fechar nossa câmera aqui para poder ficar maior aí. Então é só você aí, ó. Poesia de Janela. Vai lá que Kelly tem lá as poesias dela, então você dá uma explorada lá, tem um caminhão lá, pois é, tem muita coisa boa lá. Então é só você dar uma chegadinha lá, seguir as redes sociais de Kelly e vamos lá para falar de poesia. Kelly já está retornando já daqui a pouquinho e vamos lá, Glitzo, é com você. A Neide Oliveira está aqui também, Glitzo. Boa noite para você, Neide Oliveira. Seja bem-vinda ao nosso Bate-Papo na City. Acho que ela já participou com a gente algumas outras vezes. Seja bem-vinda. Uma boa noite para você. Boa noite também para o nosso amigo Lucas, que está participando aqui também. A Camila Joaquim. Muita gente participando, Jorge. Muita gente que é amiga da Kelly participando aqui. Amiga, amigos também, como o tio dela participou aqui também. Então, muita gente bacana participando. E é um prazer tê-los aqui no nosso Bate-Papo na City. Obrigado pela companhia de vocês, pelo carinho que tem também com a nossa entrevistada, a poetisa Kelly, que está falando muito bem no nosso Bate-Papo na City sobre poesia, algo que o Ipiracity sempre está aqui batendo nessa tecla. Vamos trazer poetas para cá, porque a poesia, ela transforma o mundo e, com certeza, muitas pessoas que não conhecem muito a fundo o que é poesia, vendo a live do Ipiracity, vai ter um melhor conhecimento, Jorge. Com certeza, Gleidson Souza, então, a gente sempre traz o pessoal aqui, né, a Renata Clark Gray, o John aqui, que é ipiraense também, então, enfim, muita gente que já passou por aqui falando sobre poesias. O Wellington Nascimento fez um questionamento aqui, deixa a Kelly retornar, a Camila Joaquim também está aqui participando. Eu vou mandar um abraço aqui, aproveitar para mandar um abraço para o Galego do Lanche, que está aqui dando boa noite, está participando. A Hilda Silva também está aqui participando. A Mari do Carmo e meu amigo Luciano Nascimento também está aqui participando conosco. A Kelly já está retornando aí. Com você, Léo. É, senhor Jorge Wellington, hoje nessa sexta-feira, 3 de dezembro de 2021, já finalizando aí o ano de 2021, último mês do ano, né? E aí já se começa todas aquelas coisas, aquelas promessas de fim de ano. É gente que não foi na academia o ano todo, agora quer correr para ficar fitness para o verão. E nós estamos aqui hoje falando e conversando sobre poesia, né? Sobre arte, e arte é cultura. Eu dizia isso ontem aqui no nosso Bate-Papo na City, quando eu falava que nós brasileiros, infelizmente, temos a mania muito de querer pegar ou valorizar muito mais a cultura de outro país do que a nossa própria cultura. Então, poesia é cultura, né? E o Ipiracity valoriza a cultura porque, como disse ontem, um povo que não tem cultura, um povo sem identidade, né? Um povo que não conhece a sua própria história, já dizia o Rosa de Saron, um povo que não conhece a própria história está condenado a repeti-la. Então, por isso que é muito importante a gente trazer temas como esse, trazer poesias, trazer arte, trazer cultura, porque isso engrandece a gente e o Ipiracity tem essa responsabilidade também de levar muita cultura para você que nos acompanha de segunda a sexta-feira, tanto no Facebook, como no YouTube, e como também na Rádio Web Ipiracity. Jorge. Com certeza, então, estamos aí no Bate-Papo na City, a Hilda está aqui participando, o Kelly já está aqui retornando, deixa só abrir a câmera dela aqui, a Jailda Santos está aqui também, que ela está tendo algum probleminha lá na conexão dela, deixa só abrir aqui. Jailda Santos também está aqui participando e você pode fazer sua inscrição no nosso canal
do YouTube e concorrer a R$50. A gente tá doido aqui para poder fazer logo esse sorteio dos 50 aqui. Gleitson já disse aqui, ó, você pode pelo menos o que você disse que dá para agilizar aí para o peru, como é? Pelo menos a uva passa dá para comprar, né? No final do ano já compra aquela uva passa para o Natal. O Natal tá chegando, então se inscreva aí no nosso canal para quando chegarmos a 2 mil inscritos você ganhar esse Pix aí de R$50, nosso internauta. Com certeza, então, pois é, do jeito que as coisas estão caras, mas pelo menos ajuda. Pelo menos isso aí eu garanto. Mas vamos lá, estamos aguardando aqui a Kelly chegar aqui para a gente bater um papo aqui. Ela disse que a câmera dela não está carregando, mas vai com você aí, Léo e Gleitson, enquanto eu agilizo aqui para ver com ela aqui qual é o problema que está acontecendo. Pois é, Jorge Wellington, é verdade, Gleitson, dá pelo menos para comprar a uva passa, né? Porque o peru está pela hora da morte, né? E o pior que não é nem uma piada infame essa, né? Do peru tá na hora da morte, né? Porque sabe, todo Natal o peru tem que, né, morrer. Então, é como diz aquele ditado, né? O peru morre, mas a missa é do galo. Enfim, então, mas está tudo muito caro realmente. Então, mas pelo menos, ó, R$50 no Pix, pô, isso aí já garante pelo menos alguma coisa para a ceia de Natal, sim. É, se não der para comprar o peru, compra aquele frango, balão, bem gordo, pronto. Tá de boa, dá para passar o Natal também, uma boa. Basta você inventar, se invente, se reinvente, porque o brasileiro está tendo que se reinventar. Se não tem peru, vai frango, balão mesmo para a mesa de Natal. Não tem jeito, meu amigo. Tem que fazer das tripas coração. Então vai nessa. Sei que sem Natal, aqui no Ipiracite, você não fica. Com R$50 dá para você comprar um frango balão. Isso eu sei, porque eu compro. Então dá para você comprar e botar lá na sua mesa de Natal, tá bom? Mas faça parte, gente, do nosso canal, como já dissemos aqui, para você ganhar esse Pix. A gente vai sortear para você. E vamos falar das outras? Tem um Pix de R$50 para você, quando atingirmos aí a 2 mil inscritos, tem um saco de ração oferecimento da Moura Alimentos, nosso parceiro aqui do Ipiracite, tem para você também um Pix de R$100, o Ipiracite vai estar te premiando com um pouquinho a mais, R$100 para você, tem para você também um Kit Sky, oferecimento do nosso amigo Rony, da Solar e Antena, e também tem para você o quê? Ah, essa daqui todo mundo está esperando, uma caixinha JBL para fazer aquele som na sua casa com a rádio web Ipiracite e ouvir também o nosso bate-papo na City nessa caixinha de som. Chegando todas essas metas, vamos estar premiando todos vocês, nossos internautas que participam com a gente aqui através do sorteio. Com certeza, Gleitson Souza. A Kelly está tendo um probleminha lá na conexão dela, que eu não sei o que é que está acontecendo. Eu vou pedir para você, Kelly, se você estiver ouvindo a gente aí, para que você ligue para mim pelo WhatsApp, que aí eu coloco sua voz aqui, e se você tiver outro celular, eu te mando um link aqui do Zoom e coloco também você aqui no ar, para poder você entrar no bate-papo na City. E não sei se ela está ouvindo, mas estamos aguardando aí para poder bater esse papo com ela aqui, que ela está tendo um probleminha lá na conexão dela. Léo Araújo. Pois é, e só lembrar para você, né, que depois aqui do bate-papo na City, aí na faixa das 10 horas da noite, tem o nosso programa Última Hora, né, trazendo para você informação, música. Hoje, a ideia é até ir 1 da manhã, né, mas aquela velha dor de cabeça deixar aí, a gente vai até 1 da manhã. Se não, a gente segue até meia-noite, pelo menos, mas sem programa você não vai ficar, tá? Então, você vai aí compartilhando a nossa live, você vai se inscrevendo no nosso canal do YouTube, e o Gleitson falava que o Brasil teve que se reinventar, e de fato, né? Aliás, tá para nascer um povo que mais vive no improviso do que nós brasileiros, viu? A gente gosta de um improviso, e isso é muito bom, né? Porque a gente consegue se reinventar perante o caos, né? E eu até dizia isso algumas vezes para alguns pacientes meus, que nós perdemos isso, né? Quando nós vamos crescendo, a gente perde essa questão da gente se reinventar. Porque observa como é a criança. A criança diz assim, amanhã eu vou passar o dia todo na rua brincando com os meus colegas. Aí no dia seguinte, amanhece chovendo, um toró danado. Ela não tem como
como brincar, mas ela aproveita, né? Ela aproveita aquele tempo chuvoso e dentro de casa ela consegue se reinventar e utilizar o tempo chuvoso como pano de fundo para a brincadeira dela, né? Então ela se reinventa, ela consegue ressignificar tudo aquilo ali. E a gente, quando vai crescendo, vai perdendo um pouco disso. Então, muitas vezes, nós precisamos ressignificar a nossa vida, nos reinventar e, de fato, saber que a vida não segue um roteiro pronto. E aí a gente precisa, às vezes, também ir na arte do improviso. Pois é, estamos aí aguardando aqui a Kelly. Ela mandou alguma mensagem aqui. Eu vou pedir para que Gletson passe aqui para você. Mas antes disso, Gletson, mandar um grande abraço aqui para o nosso amigo Edson Carneiro de Souza, o grande suíta vereador aí em Ipirá. E ele está aqui também participando conosco. Mandar um grande abraço para ele aí. E tamo junto, suíta. Ele está aqui, ele está falando aqui. Tamo junto, com certeza, suíta. Brevemente, nós vamos mandar um convite para você aí para poder você participar aqui conosco no Bate-Papo na City também. Gletson, deixa eu ver se a Kelly ela entra aqui, Gletson, é porque ela está tendo um probleminha na câmera dela que não está querendo abrir aqui. Mas enquanto isso, Gletson, vá com você aí que eu vou tentar agilizar isso aqui, Gletson. Certo, vá agilizando aí, porque vamos bater esse papo com ela, sim. Apesar de todos as coisas que estão acontecendo, é porque é ao vivo, gente. E ao vivo a gente já sabe, né? Sempre dá um probleminha, pode ter a possibilidade de dar um problema técnico. Isso acontece com todo mundo que faz algo ao vivo. Sempre tem esse pequeno probleminha, mas com certeza ela vai estar de volta aqui para estar batendo papo com a gente. Pronto, está aqui de volta já a nossa querida Eri Kelly e vai estar batendo esse papo na City. Pois é, Kelly, está ouvindo aí, Kelly, agora? Rapaz, o negócio aqui está tentando barrar a gente, mas a gente vai em frente. Com certeza. A próxima será melhor, eu garanto. É o celular, ele não está ajudando muito, mas ele está sendo um guerreiro, coitadinho. A gente vai marcar. Nós vamos marcar outra, cara. Não se preocupe quanto a isso, não. Gletson, é com você. Vai lá, Gletson. Vixe, Kelly caiu novamente, Gletson. Continue aí, Gletson. Peço para ela ligar, Jorge, pro WhatsApp, porque assim fica melhor para a gente. E assim a gente bate um papo melhor com ela, porque pela imagem não está querendo ir, a câmera dela está com um pequeno problema, mas ela fazendo a ligação, a gente consegue falar com ela, é melhor assim, ela vai estar respondendo a todos nós, aos nossos questionamentos. Mas se você não é inscrito no nosso canal, mais uma vez, lembrando a você, se inscreva no canal do Ipirá City, temos um Pix de R$50 para você, temos também para você um Pix de 50, um saco de ração da Amor Alimentos. Temos para você também o Kit Sky, oferecimento da Solar e Antena. Temos para você também o nosso internauta. Quando se inscrever no nosso canal, irá estar concorrendo também à caixinha JBL. Abraçar também os nossos parceiros aqui do nosso Bate-Papo na City, eles que nos apoiam aqui, sempre são nossos apoiadores, os parceiros do nosso Bate-Papo na City. O nosso amigo Alonso com a Ágil Fibra, um forte abraço para você, Alonso, como diz o seu filhinho, é fibra ótima, a Solar e Antena, com o nosso grande amigo também, que nos apoia aqui no nosso Bate-Papo na City, nosso amigo Rony, a Star Graphic como Orc, do nosso amigo Robson, Amor Alimentos da Alice, e também do nosso amigo Gideão Moura, e a Tecnet Fibra, do nosso amigo Clodoaldo, além da Encom Contabilidade, são os parceiros, os apoiadores aqui do nosso Bate-Papo na City. Tem um senhor que passou aqui com a motocicleta, como vocês puderam ouvir, que fez esse barulho aí. Não é o mundo acabando, não, viu, gente? É um senhor que passou aqui com a motocicleta. Mas daqui a pouquinho a Erika estará por aqui batendo um papo com a gente novamente. Teve um probleminha de conexão no celular dela. O Jorge também vai estar aqui com a gente novamente para a gente estar batendo esse papo sobre poesia, o que é de suma importância para você ter esse conhecimento, e ela, que é da nossa cidade e representou Ipirá em um livro muito importante, essa representação dessa ipiraense em um livro que fez parte de várias pessoas fizeram parte desse livro, que é o livro
Mentes Poéticas, segunda edição, volume 2. Então, uma importância muito grande de ter uma ipiraense representando a nossa cidade de Ipirá em um livro que é global, que tem pessoas de todo mundo. Léo Araújo. Pois é, senhor Gleidson Souza, abraçar aqui mais uma vez nosso vereador Edson Carneiro de Souza Suíta, né? Ele que está aí se recuperando de um procedimento cirúrgico, passou aí nos últimos dias por uma cirurgia, mas graças a Deus está se recuperando bem, né? Já concedeu até entrevista hoje, é uma rádio aqui da nossa cidade. O nosso amigo Wellington Nascimento aqui dizendo, merece uma próxima entrevista, com certeza, não se preocupe não, que não faltará oportunidades para a Eric Kelly participar aqui no nosso bate-papo na sexta, porque aqui é que nem a água da Caboronga, né? Quem vem em Ipirá e toma água da Caboronga não quer mais sair daqui. Então, quem vem ao Ipirá City, bebe água aqui do Ipirá City, ó, dessa canequinha aqui, ó, não quer mais deixar de vir no Ipirá City, com certeza ela vai vir em mais oportunidades aqui. E a Marlúcia Nascimento aqui também dizendo verdade. Pois é, essa sexta-feira, né, já finalzão de semana chegando, a gente lembra que é muito importante a gente lembrar mais uma vez para você que a pandemia não acabou, a pandemia continua, então vamos manter os protocolos de segurança, distanciamento social, usar a máscara quando for sair, usar o álcool em gel, tá? A nossa cidade, por exemplo, até poucos dias aí tinha zerado os casos, agora está voltando novamente a ter casos ativos de Covid aqui no nosso município, então, por favor, vamos nos prevenir. Se você está na faixa etária de tomar a primeira dose, vai lá tomar essa primeira dose. Já tomou a primeira dose? Não esquece de voltar para tomar a segunda dose na data certinha. E se você já tomou a segunda dose há mais de 5 meses, ou pelo menos há 5 meses, volta lá para tomar a dose de reforço, tá bom? Vacina boa é vacina no braço. E a gente faz essa campanha para que você possa também contribuir, porque não é só o poder público que tem que, de uma certa forma, ajudar no controle da Covid. Você também, enquanto cidadão, é também responsável por isso. Então, vamos colaborar para que isso passe o mais rápido possível. Já está passando, né? Graças a Deus, já está passando. Pior já teve, mas ainda assim, nós precisamos manter os cuidados. Gleidson Souza. Com certeza, Léo. Precisamos manter o cuidado. Está participando com a gente também aqui, Léo, o Fernando Lima, ele que estará com a gente aqui no nosso bate-papo na City. Ele que é atleta e estará batendo um papo com a gente aqui na próxima segunda-feira. Estamos aguardando, ansiosos aqui, sua presença na segunda-feira, nosso amigo Fernando Lima, no bate-papo na City. Então, você é nosso convidado também, você é internauta que está aí nos acompanhando, tanto no Facebook, quanto no YouTube, quanto na Rádio Web Piracic. Obrigado pela companhia de todos vocês e aguardamos você também no nosso bate-papo na próxima segunda-feira. Tivemos um problema, explicar a você que está chegando agora, tivemos um pequeno problema técnico com o celular da Eric Kelly, por isso que ela não está aqui batendo esse papo com a gente, mas o Jorge está lá tentando restabelecer o sinal com a Eric Kelly para a gente bater esse papo aqui sobre poesia para você que gosta de poesia, você que é poeta, como o Fernando falou, que escreve poesias também, o Fernando Colonese, que escreve, que estava participando aqui, que com certeza está assistindo a nossa live, que também é muito importante você participar da nossa live no Bate-Papo na City, fazer seu questionamento para a Eli Kelly, para ela estar respondendo, falar um pouco sobre a vida dela, ela que é uma poetisa aqui da cidade de Ipirá e que participou de um livro que foi de suma importância para ela. Esse livro foi lançado no último dia 27 de novembro, que é o livro Mentes Poéticas, volume 2. Então, esse livro é um livro muito bacana, que reúne pessoas de todo o mundo e também do Brasil, em todos os estados aqui brasileiros, alguns estados brasileiros, melhor dizendo, que fazem parte também deste livro. Então, a importância de ter uma cidadã ipiraense nos representando, tanto para o Brasil quanto para o mundo. E ela está aqui hoje para bater esse papo com a gente. Se não conseguirmos restabelecer o sinal, tenha certeza que iremos marcar uma nova live com a Eric Kelly e ela estará fazendo o melhor possível, né, com a participação dela aqui no nosso bate-papo na City, Jorge. Com certeza, Gleidson Souza. Infelizmente, nós tivemos um probleminha na conexão com a Eric Kelly,
mas já remarquei com ela aqui, Gleitson, dia 22 ela está de volta aqui no Bate-Papo na City, a gente vai bater um papo com ela, teve um probleminha, nós pedimos desculpa aí, porque acontece, a coisa ao vivo é assim, acontece esses problemas, mas dia 22 ela está aqui retornando para poder conversar com a gente. O nosso amigo Fernando Lima, grande Fernando, já esteve aqui conosco também, e deixa eu ver que dia Fernando vai estar, segunda, estará aqui conosco para bater um papo no Bate-Papo na City, e na terça-feira o prefeito de Capela do Alto Alegre também vai estar conosco batendo esse papo aqui. Então, segunda-feira está essa fera aí, ó, que representa também Ipirá na área do esporte. Então, Fernando vai estar aqui conosco, batendo um papo, falando do último título que ele teve lá em Feira de Santana, né, Fernando? E que nós ficamos muito felizes aqui, os ipiraenses, por você nos representar, representar Ipirá. Então, nós agradecemos também, e segunda-feira, Fernando está aqui conosco. Nós vamos encerrar o bate-papo na City de hoje, Gleitson. Eu vou passar as considerações finais para você, depois para Léo, e lembrando que Kelly vai estar de volta aqui dia 22, teve um probleminha técnico, mas dia 22 ela vai estar conosco, a gente vai falar tudo novamente, Kelly vai recitar poesias dela, enfim, e siga Kelly lá nas redes sociais também. Gleitson Souza. Pois é, Jorge, que bom que já temos uma data marcadíssima com ela no próximo dia 22 de dezembro, então você não pode perder, gente, é muito nas proximidades do Natal, semana de Natal, então venha curtir a nossa live com a Erika Keller, ela vai estar falando sobre esse tema, poesia, que é um tema maravilhoso, como eu havia dito anteriormente. Mas vamos finalizar o nosso bate-papo na City de hoje, agradecendo a você, nosso internauta que ficou aqui, que ouviu um pouquinho, mesmo assim tendo uma pequena dificuldade, mas ouvi um pouquinho também da Erika Keller, ouvi um pouquinho da sua história, o que foi de muito importante, o que com certeza agregou a muitas pessoas que estavam aqui no nosso bate-papo na City, curtindo a live. Então, um bate-papo maravilhoso, mesmo que devido às dificuldades, mas que estará com a gente, com certeza, no dia 22 de dezembro, a nossa querida Erika Keller. Então, você já é o nosso convidado para essa data novamente, no dia 22, que ela estará aqui batendo esse papo com todos nós no Bate-Papo na City. Do mais, desejar a você uma excelente noite, desejar a você tudo de bom, um excelente final de noite, né, na sexta-feira, que você durma bem, um excelente finalzão de semana que está chegando aí no sábado e domingo. E na segunda-feira temos um encontro marcado com você novamente, dessa vez com essa fera, que não é um homem, Jorge, é um foguete. Quando esse homem passa correndo, é um foguete, ele bota os oponentes para comer poeira, porque é o nosso querido Fernando Lima, o atleta, que ele realmente é um cara determinado, e ele vai estar batendo um papo com a gente aqui no nosso Bate-Papo na City novamente, pela segunda vez, ele que já esteve aqui numa primeira oportunidade. Então você também, nosso internauta, é convidado para bater esse papo com o Fernando, tá bom? Então, gente, uma excelente noite a todos vocês, e até segunda-feira, se assim o nosso Pai Celestial nos permitir. Gratidão a todos vocês que estão aqui no Bate-Papo na City. Léo Araújo. Pois é, minha gente, agradecemos demais aí a sua sintonia, a sua participação, você que comentou, você que compartilhou a nossa live, você que acompanhou aqui o nosso Bate-Papo na City. Como dizia Faustão, né, quem sabe faz ao vivo, e programa ao vivo você sabe como é, né? De vez em quando tem essas questõezinhas aí, tem esses problemas, mas a data já está remarcada, já temos um novo encontro marcado com a Kelly, a gente espera você. E eu estou de volta agora, aí por volta da faixa das 10 horas da noite, com o programa Última Hora, trazendo as últimas informações do dia e também tocando muita música. Espero também a sua participação e a sua sintonia aí com a gente no nosso Bate-Papo na City. E um bom final de semana para todo mundo e até segunda-feira, nosso encontro aqui no Bate-Papo na City a partir das 19 horas. Com certeza, Léo Araújo, Gleitson Souza, obrigado a todos vocês que participaram. A Ivone Sena também está aqui dizendo aqui, muito sucesso para você, Kelly, que Deus te abençoe. O grande Wellington também está aqui. O Wellington está criando coragem para vir para aqui, né, Gleitson? Brevemente ele vem aqui para poder bater um papo conosco também. Está aqui, sempre está participando aqui conosco no Bate-Papo na City. Nos reinventar. Opa, peraí.
Peraí, foi meu áudio aqui. A Camila também está dizendo assim, Kelly, de Ipirá para o mundo. Com certeza, Camila. E nós agradecemos a todos vocês. Até segunda-feira estaremos batendo um papo aí com o nosso amigo Fernando, que também representa Ipirá. E só temos a agradecer. E eu encerro com uma mensagem de Nelson Mandela, que está lá também no Poesias... de Janela, né, que é lá de Kelly, você siga lá, @ Poesias de Janela, e diz assim, a coragem não é a ausência do medo, mas o triunfo sobre ele, Nelson Mandela. Então, nós agradecemos, um ótimo final de semana, muita paz, muita luz e acho que o Jorge travou de novo aí em inglês. Mas estava se despedindo, né? Então, é, o homem travou, né? Na despedida. Bom, despedida. Mas é um pular aos meninos de lá, que leva às 5 da manhã hoje. Pronto, O Jorge, você se despeça novamente aí, esse finalzinho que você travou aqui pra gente. Travou para todo mundo. Falei, qual foi? Eu não vi o que foi, não. Desde o início. Eu falei que você vai até 5 hoje da manhã com os meninos lá no grupo, então... Não, tu deixa de coisa. Só porque falou das 5, travou de novo. Ó, gente, tá tchau. Tchau pra vocês. Tchau, gente, um abraço, que ele tá vai encerrar, viu? Ele um vai encerrar, tchau. Tchau, valeu, pra vocês, tchau. Aí. Até segunda-feira. Quero ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo. Acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas ipiracity. Acesse e entre em contato. Liberdade para navegar na internet. A preferida é a Tecnet. A preferida é a Tecnet. Tecnet é você sempre conectado. A Tecnet está do seu lado. A Tecnet está do seu lado. O seu revendedor Sky, qualidade, melhor preço e atendimento diferenciado. Correspondente do Banco do Brasil. Avenida César Cabral, 221, telefone 75 999996666. Precisando de uma sala comercial, mas não quer ter o custo do aluguel? Temos a solução para você. Estou falando da Stargraph Coworking. Aproveite todo o nosso espaço. Internet de 100 megas, impressora, projetor, smart TV, água, café, tudo isso com plano de hora, turno ou mês que cabe no seu bolso. Isto é, Stargraph Coworking. Aproveite. 75991456565 em Ipirá. Hoje eu acordei com saudades das festas de São João, de dançar coladinho ao som do chachado, shot baião. Me conectei com minha tia, que mora fora da Bahia, com minhas amigas lá do sul, com meus amigos do Japão, cada um na sua casa, conectados, viva São João. Nos prevenir é sempre bom, pois tudo isso logo vai passar. São João em casa é com ágil fibra, animando nosso arraiá. Nos prevenir é sempre bom, pois
pois tudo isso logo irá passar. São João em casa é com a Jufibra, animando o nosso arraial. Eita, seu menino! São João em casa é com a Jufibra. Fogueira, quentão, pamonha, milho assado e tudo de bom! Oi, pessoal, o nosso papai, que é dono da Jufibra, no mês de setembro vai dar a instalação grátis para vocês. O que vocês estão esperando? Vem pra Jufibra, né, irmão? A Jufibra vai ser internet, ela é fibra ótima. Parece até gente como a gente. Uma boa refeição faz toda a diferença, né? Amor Alimentos sabe muito bem disso. Vendendo no atacado e no varejo há mais de 25 anos. Com o maior sortimento de rações para animais. Além de gêneros alimentícios, bomboniere, frigoríficos, perfumaria e até o filtro de barro São João. E pra ficar melhor ainda, vem aí o Atacadão Moura. Moura Alimentos em geral, na Praça José Leão dos Santos e na Rua Nova da Bolívia 23, Zap 991-17-3452, direção Gedeon Moura. Para ficar bem informado sobre tudo o que acontece em Ipirá, no Brasil e no mundo, acesse ipiracity.com. Esporte, cultura, economia, tecnologia, curiosidades e muito mais. E ainda, podcasts, rádio web e canal no YouTube. Tudo para você ficar bem informado. Baixe nosso aplicativo e tenha o melhor portal de notícias de Ipirá na palma da sua mão. Curta nossa página no Facebook e participe do nosso grupo. Anuncie nas plataformas Ipirá City. Acesse e entre em contato.